Mais de 200 pessoas foram flagradas ontem à noite em um bingo clandestino em Rio Preto. A Carla Esquisato traz as informações para a gente ao vivo. Carla, bom dia para você. Como é que a polícia conseguiu então chegar até esse local? Oi, Jéssica, bom dia para você, bom dia a todos que nos assistem. O bingo fica no bairro Boa Vista, bem próximo ali ao centro de Rio Preto, viu? E os policiais do primeiro distrito chegaram até este local depois de uma denúncia anônima. Na hora que a polícia chegou, havia cerca de 200 jogadores no local. Sete pessoas suspeitas de organizar o esquema foram detidas, elas foram ouvidas e liberadas. Centenas de cartelas de bingo, equipamentos eletrônicos, incluindo vários televisores e mais de 50 computadores, foram apreendidos. O delegado, que está à frente das investigações, falou sobre o caso. Vamos ouvir. Estava aberto desde sexta-feira. Então nós viemos aqui até o local. Isso é uma prática proibida, caracteriza jogo de azar, uma contravenção penal. E aí então nós fizemos a apreensão das máquinas que estavam sendo utilizadas, televisões, as bolinhas que eram colocadas no globo para sorteio, algumas cartelas também. O material que foi apreendido, o que que vai ser feito? Foi encaminhado à perícia. A polícia técnica também já esteve ao local e depois será encaminhado tudo a juízo. As 7 pessoas detidas vão responder por estabelecer ou explorar jogo de azar em lugar público ou acessível ao público. Todos os jogadores que estavam no local serão ouvidos como testemunhas. Bingos eletrônicos são considerados jogos de azar, se tratando então de uma contravenção penal proibidos por lei. Jéssica. E a polícia está de olho nesse tipo de crime que a gente tem visto, né, que tem aumentado na região e pode ter certeza que não só neste local, mas a polícia vai continuar investigando e possivelmente encontrará outros espaços, né, com a prática desse crime. Obrigada, viu, Carla?